Adianta, tá? 38 de 2, tá? Surgiu uma ideia nossa de documentar a nossa viagem. Nós ficamos eufóricos, muito felizes, porque a gente sabe das dificuldades com que esse documentário foi produzido. Para você ter ideia, a câmera que nós trouxemos é uma câmera de um modelo mais antigo. E essa câmera nós conseguimos emprestada. Toda a população está tendo muita curiosidade sobre esses filmes que estão vindo das periferias. Nós temos de criticar a lógica do mercado e começar a discutir a lógica dos filmes.